Fala, meus alunos, tudo bem com vocês? Professor Gustavo Keller na área. Vocês estão bons? Curtiram a última aula? Sim ou não? Então vamos para mais uma. Hoje o professor trouxe algumas atividades físicas para a gente fazer, beleza? Umas fáceis, outras difíceis. Mas adianto para você, essa atividade é muito cansativa. Então vamos lá, vou mostrar os 4 exercícios que teremos que fazer, beleza? O primeiro exercício é o polichinelo, certo? Beleza? São 15 polichinelos que você terá que fazer. O segundo exercício será o pulinho, só que o pulinho para encostar na cabeça lá no teto, beleza? Ó, 1, 2, são 15 pulinhos. O terceiro exercício, esse é o melhor de todos, é o que eu mais gosto, que é a corrida. Você vai correr de frente e de costas, vai na parede e volta para outra. E o último exercício, esse é o mais cansativo, beleza? Ele chama burpee. Opa, esqueci, galera. A corrida é 30 segundos de corrida, tá? Vai e volta, beleza? Agora o burpee. O que é o burpee? Você vai colocar os braços para cima, vai dar um salto, vai jogar o corpo e vai dar uma flexão, beleza? Foi, jogou o corpo e deu uma flexão. Essa atividade eu quero 10, beleza? Aproveite. Opa! Esqueci de mais um detalhe para vocês. São 3 rodadas. Faz os 4 exercícios, descansa, faz mais um, descansa, faz mais um. Beleza? Aproveite a atividade. Um beijo para vocês. Se você gostou, deixa o like, beleza? Tchau, tchau. Fui!